Oi, eu tô trazendo esse vídeo em animação. Bem, hoje eu vou contar uma história minha que aconteceu comigo quando eu era pequeno. E antes, galera, que eu comece a falar, deixa o seu like e se inscreva no canal, que isso é bem importante. Tá, vamos começar a história. Eu tava, né, em uma sala que eu ia me apresentar. Naquela hora, eu cheguei no palco e eu só levantei a mão, velho. Tipo, eu não sabia o que fazer, então eu levantei a mão. E todo mundo achou que fosse uma brincadeira. Não era, mano. Tipo, sabe quando a gente tá em uma situação e a gente não sabe o que faz? Então, naquela hora, eu esqueci o roteiro em cima da mesa. Mano, eu não sabia o que fazer, sério. Serão, serão. Tipo, sabe? Então, é isso. Tá, continuando a história, eu fui embora, né? Eu peguei o ônibus por aí e mais ou menos umas 5 horas eu cheguei em casa. Umas 5 horas pra mais. Mano, naquela hora, tipo, eu não sei. Meu roteiro, mano, era nada, porque eu ia fazer o mudo da história, mas mesmo assim, velho, mesmo que eu não falasse nada, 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 eu tava com muita vergonha, sabe? Quando você tem um monte de multidão assim perto de você. E você não faz quase nada. E você fica com uma porra de uma vergonha. Então, naquela hora, o meu roteiro era só não. Não! Quem que pega o roteiro e escreve só não? Tá. Continuando a história, né? Óbvio. Vamos continuar. Eu tava na sala, né? No outro dia, eu tava na sala de aula. Até que chega, mano, um diretor. E o diretor era imenso, sabe? Imenso, imenso, imenso. Mó grandão, parecendo um dinossauro gigante da Era do Gelo. Tá, continuando a história, eu peguei, né? E ele chegou na classe. Eu tava lá sentado de boas, escrevendo na lousa, certo? E ele começou a chegar, velho. Na hora que chegou, velho do céu, ele começou a mandar todo mundo. Tipo, ele pegou todo mundo na mão de quem ia apresentar e saiu correndo. Mas, né, eu, esperto como sempre, eu não fui. Tipo, ele chegou e falou: quem vai apresentar? E eu, as pessoas que ia apresentar ia ter que levantar a mão. E eu não levantei, mano do céu. E adivinha o que aconteceu? Eu ganhei! Eu ganhei, sério. Mas por favor, se você tivesse vendo esse vídeo, desculpa. Tá, continuando. Esse foi meu primeiro vídeo de animação, então se você gostou, deixe seu like. E só pra fazer esse tantinho de vídeo, galera, já deu um trabalho do caramba. Então, se você quer mais animação, deixe seu like, se inscreva no canal e bora bater uma meta de 50 mil likes. Mentira, mentira. Só 50 mesmo já tá bom. E se inscreva no canal pra quem não é inscrito. E é isso. Tchau, falou e até o próximo vídeo de animação. Mas lembre-se que vocês têm que pedir. Então, peçam nos comentários. E eu vou ver quantos comentários tem. Se tiver 5 comentários falando pra eu fazer um vídeo de animação, eu bato esse. Eu faço outro vídeo da minha outra história. Então, é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. E falou! Que eu gosto muito de vocês! Desculpa. Eu não tenho. Eu não falei isso em vídeo. Tá, mas é isso. Falou. Tchau.